Marvila tem um novo Centro de Cidadania Digital, um espaço que procura dinamizar esta zona da cidade e promover, junto da comunidade, o uso da tecnologia. Marvila é uma responsabilidade de todos. E ao Marvila ser uma responsabilidade de todos, este é o caminho para liderarmos este projeto a partir daqui e expandi-lo para a cidade. Marvila consegue estar aqui pioneira no desenvolvimento digital das comunidades dos bairros e por isso esta casa é uma casa de todos, que deve ser partilhada com todos, e é isso que vamos começar a trabalhar com as instituições no terreno a partir de amanhã. Um espaço aberto aos cidadãos e equipado com as mais recentes tecnologias nas áreas da comunicação e informação. Fernando Medina salientou a importância do Centro de Cidadania Digital para a criação de mais emprego na cidade. Nós estamos no meio, estamos a viver, estamos precisamente no meio de uma profunda revolução tecnológica. Uma revolução tecnológica que está a mudar, está a criar novas realidades que nós não conhecíamos, está a criar novos setores económicos, está a criar uma nova economia de empresas, de empregos, de atividades. Está a mudar profundamente os setores tradicionais e todas as formas como nós trabalhamos numa sociedade. Está a mudar a forma como nós nos relacionamos uns com os outros. Está a mudar a forma como nós nos relacionamos com o Estado, com a administração pública. E está a criar uma realidade de oportunidades infindas de desenvolvimento e de melhoria das conectividades entre todos estes pontos. Mas esta revolução tem uma característica, é que está a introduzir e está a demonstrar uma fratura entre aqueles que têm as ferramentas, os instrumentos, os recursos para participar plenamente dos benefícios desta revolução tecnológica, e são imensos, e aqueles que não têm essas ferramentas. E por isso, o desafio fundamental que eu creio que existe dos poderes públicos é, por um lado, não só adaptarmos-nos enquanto entidades públicas da administração a este meio das tecnologias, a esta revolução tecnológica, providenciando os nossos serviços, as nossas interações com o público através desses meios, mas também criando os instrumentos e as ferramentas para que todos possam usufruir e todos possam estar integrados desta nova, moderna sociedade da informação.